Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, nessa segunda-feira maravilhosa, mais uma vez, eu estou trazendo um desafio, tá? E esse desafio vai ser um desafio que vocês já viram aqui no canal, eu acho. Mas já tinha muito tempo aí que eu trouxe, tá? Que é o desafio da cor. E para isso eu vou usar a roleta, tá, gente? A roleta que vai decidir. É ela que vai decidir o destino que vai decidir qual cor que eu vou fazer uma casa completamente, gente. E lá na hora eu explico para vocês as regras certinho para quem não conhece, tá? Antes de começar, deixa o like aí, se inscreve no canal e vamos. Tá, gente? A primeira coisa que eu vou fazer aqui vai ser rodar a roleta, porque eu ainda não escolhi o mundo, tá? E eu só vou escolher o mundo depois que eu descobrir que cor que a gente vai construir a casa. Então, para isso eu vou usar aqui meu tablet, porque eu baixei um aplicativo que tá fazer roleta, gente. Um aplicativo bem legalzinho, tá? E eu vou colocar aqui pra gravar já. Olha, gente, é esse aplicativo aqui, tá? Ó, que é uma roletazinha. Ai, que maravilhoso, bonitinho! Ó, é uma roletazinha completa, tá? Ó, a última cor que eu coloquei na nossa roleta foi o laranja. Porque se essa cor ganhar, gente, nós vamos fazer uma casa completamente laranja, tá? E como que são as regras? Ó, por exemplo, sorteio aqui, tá, tal, tá, tá. Caiu no vermelho, tá? Se eu não me engano, eu já fiz azul. Eu já fiz o vermelho. Já fiz o preto. Já fiz o branco, tá? Ah, esqueci de colocar o branco. Deixa eu ver se tem como editar. Pronto, gente, tem como editar. Mas, antigamente, era muito limitada a construção, né, gente? Tinha ali várias e várias coisas, assim, que a gente não conseguia fazer. Então, dessa vez, a gente vai ter mais coisas para fazer, tá? Ah, não, já acrescentei aqui o negócio. Pronto. Ai, não quero essa. Pronto, gente, agora ficou sem, sem nome o laranja também. Mas não tem problema, não, tá? Aí, voltando, ó, eu já tinha feito o azul, o branco, o preto e o vermelho, tá? Mas faz muito, muito tempo mesmo. Então, a gente vai ver se se cair nesses, né, gente? A gente vai tentar fazer aí de uma forma diferente, tá? OK. Vamos lá. Aí, eu acho que tem todas as cores da paleta de cores desses quatro 4, né? Marrom, claro, marrom escuro, verde, preto, cinza. Aí no, no próximo desafio que a gente for fazer, a gente exclui a cor que saiu hoje, tá? É um, é dois, é três e foi. Uh! PlayStation, PlayStation. Playstation, não! Não! Meu de, amarelo, gente. É amarelo! Uh! Me lasquei. De gente fazer uma casa toda amarela, tipo Not so Berry. Tá? Será que a gente vai conseguir fazer? Tá, amarelo lembra o que, gente? Lembrou o Easy Spring? Será? Não, vamos fazer. Não, ai meu Deus, lembra o que mesmo, senhor? Uma casa toda amarela. Vou fazer em Brindleton Bay. Vou fazer aqui nesse lotezinho aqui, gente. Dessa casa que a gente reformou até. Aí vou até... Ó, vender toda a mobília que eu tinha. Vou até demolir esse lote, tá? Vamos fazer uma casa container? Vamos dar uma personalidade à casa? Né? Lembrando, eu tenho que filtrar pela cor amarelo. E eu não posso fazer absolutamente nada que não seja amarelo, tá? Se não tiver vaso sanitário amarelo... Já era. Eu não posso colocar vaso sanitário. É esse o desafio, tá? A gente só pode colocar as coisas que tem na cor amarelo. Ai, meu Deus do céu. Se vocês quiserem que eu exclua o azul, o vermelho, o branco e o preto, vocês avisem, tá? Vocês comentem aí. Mas eu acho que vocês não vão querer, não. Eu acho que eu consigo fazer uma coisa melhor que naquela época, né? Porque naquela época ali não dá pra fazer muito bem. Tá, deixa eu ver aqui. A iluminação ainda tá meio. pronta. assim tá melhor. Tá? Vamos fazer uma casa container amarelo. Vamos filtrar por cor. E pronto. Ai, quando filtra por quê, some a parede. Pera aí, deixa eu tentar logo fazer. Se é container, é 4 por 12. Vou diminuir aqui: por 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pronto. Um container, gente, assim. Pelo desafio da casa container, é desse tamanho. Tá? Mas eu acho que a gente pode diminuir um pouquinho aqui, ó. Deixa por 10, né? Aí, aqui em cima, a gente vai colocar coloca um outro container. Outra coisa, gente, você pode usar amarelo pra tudo. Menos pra parede, pra decoração também. É de jardim. Se você não quiser usar amarelo, você não precisa. Mas eu acho que eu vou usar amarelo, sim. porque decoração de jardim, gente? O que você vai ver de amarelo? Só flor, né? Então, se você não quiser usar, não tem problema. Aí, aqui eu vou colocar uma varanda. Eu acho que dois containers tá bom, né, gente? Se der, eu faço uma piscina. Tá? Pra gente curtir um pouquinho o sol. Beleza. A partir daqui, eu acho que eu já tenho que seguir com o amarelo, né? Aí, ó, filtrando. Aí, vou pra fundação. Tem alguma fundação amarela? Não. Ai, gente, não tem fundação amarela. Não tem. Vou tirar a fundação, que não vai deixar esse bicho aqui assim, né? A não ser. Eu coloco plataforma. Deixa aqui alto, ó. Aí eu subo a plataforma. Tipo, três. É, será que tá certo? Tem, tem negócio de fundo. Tem... Ai! Poxa, não tem nada amarelo na vida! Ai, gente, agora eu não vou botar esse aqui. Ah, não vou botar esse, não. E agora? Pronto, tive uma ideia. Deixa eu terminar aqui o que eu tô fazendo aqui com a. Com as plataformas, tá? Ó, vou colocar um escadão aqui E eu vou colocar outro Descendo, a ah, devia ter colocado aqui menor Pronto, não tem problema não Aí vai ter o outro aqui, tá? Que aqui é a escada subindo para a casa container Aí Eu vou pegar, gente, a meia Parede, ó Colocando a meia parede Ai, será que dá sim subir? Já já a Cláudia testa Dá pra gente pintar, né? Aí, ó. Com a minha parede. Aqui. Aí tem que ser um menor aqui. Pronto, gente. Cláudia, testa aqui, vê se tu consegue subir. Eu acho que ela não vai conseguir subir, não, tá? Cláudia, tu consegue subir aqui? Segue não. Droga Vou botar aqui no canto, ó Tira, tira e tira E aqui a gente coloca flores amarelas <laughs> Não sei, gente, não sei Tô inventando aqui junto com vocês, tá? E esse desafio pega muita gente surpresa, gente Porque é desafio da cor Então a gente não tem noção direito do que tem cor e o que não tem cor Aí por isso que pega a gente, sabe? Ok Aí, gente, por que coloquei a minha parede? Porque dá pra gente usar, ó o amarelo na minha parede. Então meio que fica como se fosse fundação, né? Deixa eu ver se aqui tem amarelo. Não tem amarelo aqui em cima também. Nossa. É pesado, viu, gente? É bem pesado, é bem complicado fazer esse desafio. Tá, já que é casa container, acho que eu vou colocar containers de cores diferentes. Tonalidades diferentes de amarelo, tá? Deixa eu ver se tem por aqui. Tem tem, tá, não tinha um tipo um papel de parede não, gente que era amarelo assim, papel de parede para container. Para mim que tinha gente, mas eu não tô achando que era até do vida sustentável. Aí ó, ó. Esse aqui é amarelo né não, não tem. Pera gente, coloquei aqui embaixo, aí aqui em cima. Ai, ah, mira, só falta não ter janela amarela. Tem, pelo menos, né? Senhor. Não tiver porta, meu filho. Sim, vai se teletransportar, é. Aí aqui em cima eu coloco uma outra tonalidade, ó. Pode ser um mais claro. Ah, um amarelo meio. Esverdeado. <laughs> tá? Eu não vou nem colocar na thumb, gente, que eu quero que vocês tenham uma surpresa. E aí? Qual vai ser? Como é que vai ser? Olha, tem friso. Por que você matou o Curirim? Aí aqui em cima, ó. Vou colocar a plataforma também, tá? E vou usar também esse mesmo truque que eu fiz aqui embaixo. Porque aqui em cima, gente, vai ser uma coisa mais assim. Vou puxar mais um pouquinho pra cá. Vamos fazer uma varanda ou não? Vamos. Aí aqui vou puxar assim. Pra fazer um pedaço. Ah, gente, esse pedaço aqui pra varanda tá ótimo, tá? Deixa eu botar só o friso aqui ao redor de tudo. Gente, eu já disse até uma vez para vocês isso, né? Você usando tonalidades diferentes, você consegue fazer uma casa que seja assim, você olha assim, ah, nem parece que é só amarelo, né? Porque você usa tonalidades diferentes aí. E no caso aqui, gente, para pros containers, né? Eu acho que tem... Ai, porta bonita não tem, não. Pera aí, deixa eu ver aqui. Janela. Tem aquele janelão... Ai, graças a Deus! Orelho, graças. Aí aqui eu já posso fazer uma, posso disfarçar um pouco, né? Ai que bom gente, que tem esse janelão. Eu posso usar, já, o já, o já, eu posso usar essa janela aqui aqui, aqui lá dentro vai ter plataforma, tá gente? Eu não vou deixar sem plataforma lá dentro não. Agora a porta. Ai senhor. Essa porta aqui. Deixa eu ver, grande. Se tem aqui uma porta grande. Isso aqui não é amarelo, não. Isso aqui é creme. Né? É meio assim, laranja. Pode até colocar ali na categoria de laranja. Mas esse aqui não é amarelo, gente. Que nem o papel de parede. Eu tava mostrando o um papel de parede desse. E não tava mostrando um amarelo mesmo. Eu peguei um amarelo. Aí eu fico besta com essas. Sabe, com esses errinhos. Não é pra errar! Tá, gente? Vai ter que ser essa mesmo, ó. Tá? Que é a mais assim. Ok, sabe? Ai. Tá terrível. Não gosta dessa porta. Deixa eu subir aqui. Um, dois, três. Aí agora eu vou fazer as divisões aqui, tá, gente? Ó. Vamos colocar aqui embaixo a escada, primeiramente, né? Eu acho que é uma coisa que a gente tá. Já devia ter colocado ai bem aí mesmo que eu queria pera aí deixa eu ver aqui do outro lado tá desse lado pronto aqui fica a entrada eu queria colocar um banheiro também gente eu queria colocar o banheiro já por aqui sala sala de jantar banheiro cozinha aí assim que entra já nossa tá muito apertado ah mas também é uma casa né é uma casa pequena gente não é uma casa grande Aqui eu coloco outro banheiro. Tenho que ver ainda se tem coisas pro banheiro, né? Se tem coisas para a cozinha, pra sala deve ter. Televisão acho que não deve ter. Aí aqui, dá pra fazer dois quartos, será? Hum, acho que não dá pra fazer dois quartos não, gente. O container tá muito pequeno Já que não dá pra fazer dois quartos aqui, eu vou fazer o seguinte: eu vou tirar esse banheiro daqui. Ah, ficou baixo, ó. Deixa eu subir aqui só mais dois. Aí eu faço o restante da cozinha um pouco mais baixa, né? Acho que fica legal. Pronto, gente, ó, a cozinha aqui mais baixa. Vou trazer a porta para cá, que ela tá só pra lá e para cá. Aí aqui sala de jantar e sala normal. Aí aqui em cima, gente, assim que sobe, ó, nós temos aqui, eu vou fazer o um mezanino, será? Vou fazer. Deixa eu só ver se tem cerca. Se tiver cerca amarela, né? Aí eu faço. Toma, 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 socador. Ai, travou meu jogo na hora da socadona! Ai, destravou, graças a Deus. Deixa eu salvar. Deixa eu salvar a pelo amor de Deus. Não faça isso comigo. Pronto. Aí, ó. Vou fazer aqui um exanino. Vou fazer até a janela. Aqui seu quarto tá pronto. Ó, aí, Cara, eu tô odiando essa porta, odiando. Real, mas posso fazer o que, gente? Não tem outra, não tem isso aqui. Nem é amarelo é também. Não tem que ser essa porta O que eu faço para esconder essa porta. Senhor, eu quero que ninguém veja essa porta. <laughs> tá por dentro, ó. vou colocar esse amarelinho aí depois eu troco. Tá? Qualquer coisa Aí vou colocar ah, Um corrimão Ai, ah, esse corrimão não é tão legal Ele é muito brilhoso, né? Muito amarelo O piso, gente, e aí Madeira só tem isso Deixa eu filtrar aqui Tem o carpete, né? Ah, isso eu vou botar na cozinha né? Ele tem um branquinho, gente Mas eu acho que não tem problema, não Esse aqui não, vou fazer o seguinte, vou pegar esse amarelo aqui, ó. Ele é um amarelo mais de boa, né? Pra gente colocar aqui. Daria pra ser esse amarelo também, mas. Não. Né? Ok. Lá em cima, gente. Lá em cima não tem madeira. Tem essa madeira. Acho que eu vou colocar esse amarelinho aqui também. Tá? E o piso do banheiro. Esse. <laughs> Ai, Senhor! Tem misericórdia. Tá, gente, a única passagem que vai ter pra cá vai ser pelo banheiro vai ter pra essa varanda. Ai, gente, acho que não vai ter varanda. Sabe por quê? Porque não tem cerca. Quer dizer, tem cerca, mas tem cerca bonita. Pra gente colocar aqui. Tem essa aqui, ó, mas eu já falei para vocês que eu tenho um. Um rancinho. Né? dela mas se eu colocar aqui pra ver como ela se comporta ai eu não sei não sei real ai gente que que é isso senhor ai não tô gostando nada dessa casa tô até fechar ali a parte do parte onde eu coloquei é a outra porta, porque a porta tá saindo do banheiro, né? E não tem também esse bichinho de cima, né, gente? Amarelo. Então a gente vai ter que deixar o original, ó. Quando é original, pode deixar. Né? A gente vai ser obrigado praticamente a deixar o original. <laughs> Deixa eu subir aqui. Aí, ó. Não tem esse bichinho aqui de cima. Pode um negócio desse? Pode, né? Podemos tudo. Deixa eu colocar aqui. Ai, gente, tá terrível! Tá terrível, real, gente. Socorro. Julieta! Será que é melhor assim? Ai, gente, depois eu vou ajeitar o paisagismo, tá? Vamos logo pra dentro de casa, que eu acho que é o que tá me pegando. Vamos ver a iluminação, gente, assim? Amarela? Vou falar, tanto amarelo aqui, amarelo, amarelo Terceira geração Not So Berry, tá, gente? Essa casa aqui, vocês podem baixar pro Not So Berry de boa Quem gosta, assim, de casa completamente amarela Not So Berry, você pode misturar também com algumas outras cores, né? Mas quem gosta real, assim Nossa, eu quero super, hiper, mega amarelo, senhor! Pode baixar essa casa, tranquilamente Tá, deixa eu ver aqui se tem Umas pedrinhas, não tem Isso aqui não é amarelo, gente Não adianta vocês tentarem fazer Eu achar isso aqui amarelo, que não é Ó, esse aqui é um amarelo clarinho, mas é, tá. Vou colocar aqui na escada, gente, ó, para diferenciar um pouco de um andar para outro. Coluna amarela. não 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 Eu quero fazer essa casa habitável. Eu quero que vocês baixem a casa para jogar. Então não tem por que eu colocar esses negócios tão, sei lá tá ah, gente vamos para sala eu acho que não tem espaço para lareira não será que tem tem gente espacinho aqui para lareira ó te coloca aqui ah, um sofá vai ter que ser um sofá modular será ah gente eu gosto dos modulares nossa mas é muito amarelo com amarelo deixa eu ver se tem uma coisa menos amarelo não tem gente sabe por quê por causa do piso gente o piso é muito amarelo e tudo que a gente for colocar vai Ficar amarelo com amarelo. E amarelo. E acabar com amarelo. Tá, vou colocar esse aqui, ó. Mas é muito amarelo. Amarelo? Amarelo. Amarelo, amarelo, amarelo. Ah, gente, fazer o que, né? Foi o número sorteado. Aí a roleta engana a gente, não, né? Pronto, ó. Vou colocar o modo lá mesmo. Tá? E mesa de centro. Tem que ser amarelo. Planta. Planta pode colocar, né, gente? Mas eu vou colocar, ó. Amarelo. TV? Não tem TV, ó! Oh! Tem essa TV aqui, ó. Mas vem com. Vem com esse negócio, né? Quadro. Olha a espada! Uh! Tá, vou colocar um vinho tinto. Não, vou colocar esse aqui, ó. Tem amarelo? Tem amarelo. Isso aqui não tem muito amarelo, não, então eu não vou colocar. Mesa de jantar, gente. Olha só: tem a mesinha com com toalha. Tem ela sem toalha. Tem ela com brilho. Olha, vou colocar esse com brilho. Isso aqui também não é muito amarelo, não, né, gente? Isso aqui é mais dourado que amarelo. <laughs> vou colocar a cadeirinha que eu sempre uso, porque ela é muito bonita. Né? Principalmente ela, amarela. Tá, vou parar, gente Vou parar, tô enchendo o um saco já Ai, vai ficar apertado aqui não Tem nada não E sim, podendo passar por aqui E vindo comer aqui Não tem problema, né? Espelho Não, quero espelho grande Vou pegar um espelho pequeno, prefiro um espelho grande Ai, eu acho lindo Esse espelho do Glamour Vintage, gente Olha só Olha que espelho lindo Vou tirar a mesinha de centro, gente, tá atrapalhando aqui, a mesa de centro não dá pra gente usar em quase nada, já a mesa sim, né? Então, entre a mesa de centro e a mesa que a gente pode sentar e comer uma refeição em família e discutir e falar sobre política e cada um ir pra um lado com raiva, eu prefiro a mesa. Vou ver se tem outra mesinha de centro, tá? Que para substituir aquela. A gente, é tudo do mesmo tamanho. Tudo. Eu nunca entendi essa luminária aqui, gente. É pra ficar no chão, é? Olha. Pra ficar no chão fica bem esquisito. Deve ser bonito para jardim, né? Mas, tipo, aqui dentro de casa não faz sentido. Um negócio desse. Gente, da onde que isso é amarelo, gente? As flores são amarelo. De boa. Mas, tipo, se você filtra por amarelo, você quer o vaso amarelo. Você quer um negócio assim, né? Ó, a florzinha vou colocar aqui. Aí deixa eu ver se tem aqui um conjunto de pratos amarelo. Ai, não tem. Deixa eu tirar o amarelo. Aí vê se tem aqui. Ai, não. É, esse que é amarelo. Aí fica verde. Tá, eu acho que tem que mudar. Depois, tipo assim. Aqui, ó. Eu acho que é isso, né? E se vocês baixarem e for verde? Aí vocês. Ah, aí vocês tirem. Tá? Vocês tiram daí. Pronto. Espelho também, gente. Não tem muito amarelo. Mas esse espelho combinou muito. Ficou muito bonitinho ali. Eu acho que não tem outro, assim, tão amarelo quanto esse. Ah, tem esse, mas ah, não quero tirar, não. Já tô infringindo as regras. <laughs> não, mas tá bom. Eu acho que ficou legal. Olha, aqui tá meio assim. Ah, não tem nada, não. Vou colocar bancada mesmo. Não, vou colocar bancada aqui. É. Vamos lá. Bancada eu sei que tem. Tá. Tem no decoração dos sonhos, mas não tá aparecendo, gente. Que é esse amarelo aqui, ó. Né, meio bugada as coisas? Meu Deus do céu. Tá, eu vou colocar esse aqui porque eu queria usar esse. E eu vim com o pensamento de usar esse. E eu vou usar esse. E eu vou no juiz e eu vou usar esse. Gente, aqui eu vou fazer uma curva, ó. Tipo assim. Ai, mas não vai dar pra usar esse aqui desse jeito, né? Olha que lindo aqui na lateral. Nossa, eu já tinha reparado, mas eu tô reparando agora melhorzinho e, nossa, é bem bonito. Vou tirar esse aqui da. Ah! É um amarelo seletivo, né, gente? É só o amarelo que eles querem que a gente veja que é amarelo. Eu tenho o direito de, de ver todos. Eu não vou me calar. Tá, gente, agora a parede aqui da cozinha eu vou mudar. Gente, da onde que. Ah, não. Cansei. Vou pegar um daqui, ó. Olha que bonitinho esse, né? Nem esse aqui. Na cozinha, né? Pra cozinha. Talvez para outro ambiente, sim. Ah, temos o, ó. Geo e lógica. Ele é meio retrô, né? Mas tem nada, não. Amarelo verão. Amarelo é paixão. Amarelo é. Amarelo. Ó, gente, amarelo, ó. <laughs> Tá, vamos lá, gente. Fogão. Cook top, Arrasou! Tem cooktop, mas eu vou, vou colocar o top, sim. Qual é o problema? Vou colocar o top, sim. Vou colocar o forno aqui embaixo. Geladeira. Tem geladeira amarela, sim. Decorações para ficar em cima da mesa amarela. Aqui tem amarelo, então. Foi. Ah, falta um armário ali de cima, gente. Micro-ondas tem também, mas é só um pedacinho. Não vou colocar não, vou colocar a cafeteira. Tá? Vou colocar a cafeteira aqui, porque ainda falta pia. Olha, tem! É ouro! Ouro! Tá, vou colocar aqui em cima, A iluminação não tá muito boa aqui, não. Vou colocar mais uma lumináriazinha, tá? Coifa tem. Tem essa coifa aqui que não é muito bonita, não. Não vou colocar, não. Vou colocar aqui embaixo, ó, a iluminação. Mas não deu certo, não, gente. Ó. Ficou assim, um pouco mais escuro aqui em cima. Mas eu acho que é assim mesmo, né? Você já viram aquela casa? Tem uma casa de uma mulher que é tudo rosa. É no Brasil. Teve até uma reportagem aí. Aqui é a amarela. <laughs> tá. Deixa eu ver se isso aqui cabe aqui. Eu acho que cabe. Será que vai dar algum problema? Acho que não. Taipia. Tapetinho da pia. Vai ter? Vai. Esse de cachorrinho. E fechou, gente. Fechou a cozinha. Uh, tá fechada a cozinha! E tudo, né, gente? Primeiro andar inteiro já terminei. Daqui a pouco a gente vem pra cá. Vai ter paisagismo aqui? Sim. Se liga nos próximos capítulos, tá? Vamos subir. Tá, aqui eu já coloquei a iluminação. Vou pegar. Ih, gente, porta tem. Essa porta aqui é aquela porta que tem olho mágico, né, Ó. Não dá para colocar aqui. Vou colocar essa. É o jeito, gente. Esse banheiro aqui vai ser o banheiro lá comunitário, porque tem negócio aqui pra olhar só de ruim. Vou colocar a privada bem aqui. Tá? Já que é para fazer o negócio todo. Ai, meu Deus, tem, tá aqui. Quer o que é para fazer isso? Vou colocar logo a privada aqui. Cadê o papel higiênico? Tem papel higiênico pelo menos no mínimo. Não tem papel higiênico. Como tá? Vai dar para tomar banho? Vai! Tá, deixa eu escolher aqui esse aqui, gente, é o mais amarelo do que tem. Né? Ai, gente, que bom. Eu nem tava me tocando da ducha, do chuveiro, né? Porque se não tivesse, meu filho, a gente tava. Tu era... tá Deixa eu ver aqui a pia. Ah, Pra pia, eu posso pegar aquela bancada lá de baixo, né? E colocar uma pia amarela. É bem melhor do que eu pegar esses amarelinhos aqui. Meio. Sei lá, tá? Pronto, ó. Amarelo ouro. Gold. Aí, aqui eu coloco, ó. Do espelho. Coloco mais aqui, senhor. Tem mais nada para botar aqui, gente. Já foi. A cota de amarelo já. Ah, vou colocar esse aqui de, de frutas cítricas. Tá? Pra quem não sei. Olha aí! Deixa eu ver um papel de parede. Eu acho que mal vai ter corte nesse vídeo, gente, porque não tem porquê, né? Ele é de boa. Ele é até de boa, porque a gente só vai pegando as coisas que mais combine. Não precisa você pegar, ah, e vou fazer uma decoração tal, tal, tal desse jeito e tudo mais, porque meio que a decoração já vai vir feita, porque a gente vai pegar o que tiver com a cor. Aí, ó. E es... mais um espelho, gente, aqui, ó, só para tampar esse espaço aqui. Tá? Vamos vir agora para o quarto. Ah, e o quarto vai ser de boa também, porque com certeza tem cama, ó. Com certeza tem cama amarela. Aí, ó. Ah, mas tem que ser muito amarelo. Aqui. É, uma tonalidade assim diferente do amarelo, né? Mas tem. Esse quadrinho aqui de outono. O outono é sempre igual. As folhas caem no quintal. Só não cai o meu amor, que não tem jeito aí, é mortal. O outono é sempre igual. As folhas caem no quintal. Ó, esse aqui. aqui. Não vai combinar muito com o estilo da cama, né? Mas a gente já colocou uma privada na frente da porta de vidro mesmo. <laughs> já entregamos as pontas já desse desafio. Aí, ó. Pronto. Aí aqui eu vou colocar um tapete. A gente não tô achando muito amarelo a cama. Vocês estão achando muito amarelo? Ela, Se você olhar assim bem, só os travesseiros, que é amarelo. Eu já olhasse tem outra. Hum, tem essa. Essa tá bem, né? Olha, tem mais amarelo. Dá essa impressão. Tá, e aqui desse lado, gente, vamos colocar o quê? Computador? Será? Vou colocar um computador. Ai, não cabe. só colocar pra cá. Olha, tem notebook, dá pra colocar. Pera aí. Ó, tem a mesinha. Eu sabia que tinha a mesinha que eu já usei amarelo uma vez. A cadeira com certeza tem cadeira. E o notebook é amarelo, ó. Isso aqui é amarelo, tem também A gente já pode usar aqui Ai, ficou assim, olha Ai, oh, gente, eu não queria abrir mão desse aqui Porque a a única iluminação olha, olha só como é que fica lá Só se eu colocar ele grande aqui Com muito escuro aqui Tem que pegar outra iluminação MC, MC Frog Pronto Vai ficar assim aqui. Aí aqui vai ter os grandes, ó. Tá? E aqui sempre buga iluminação de um andar pro outro. Parece até uma coisa de outro mundo aqui, porque sempre buga, ó. Tá? Ok, gente, será que tem? Hum, deixa eu ver aqui o que a gente pode colocar. Jacuzzi. Ah, eu acho que não tem amarelo. Tem não, gente, ó. Jacuzzi tem banheira, né? Mas não vou colocar banheiro aqui. Piscina não vai dar para colocar aqui, né? Ó, não pega piscina em plataforma Cara, ainda tô para entender até hoje Ainda tô para entender Porque eu ainda não entendi A não ser que eu faça fora a parte, né, gente? Toda bonequinha Hello Kitty Aí, ó Agora eu vou ver <laughs> Se tem esse aqui amarelo Tem! Não é muito bonito, mas tem Espreguiçadeira, será que tem? Eu vou colocar um piso amarelo aqui dentro também, ó Paredes amarelas também. Vai ser esse mesmo aqui, ó. Será que tem cor da água, assim, mais que a gente finge que é amarelo? Tem não. Ah, que pena. Tá, gente, a espreguiçadeira que tem, ó. É do base. Que não é tão bonita, tão atraente. <laughs> não é mesmo, não, gente. Eu falo mesmo. Tá, churrasqueirinha. Vou colocar aqui em cima, ó. Aí aqui em cima também vou colocar, assim, um local pra. Comer, relaxar. Vai ser um container de praia, porque eu vou colocar aqui um, também uma Uma areinha, né? Container de praia? Show! Pronto, gente, ó. Ficou assim aqui embaixo. Aí eu vou copiar esse mesmo sofazinho aqui pra cima. Tá? Pra gente ter alguma coisa aqui em cima também, porque não tem nada. Aí eu vou fazer aqui, ó. Seria legal jacuzzi aqui em cima, né? Mas não tem, infelizmente. Um saco, né? Devia ter. Ok. Acho que só. Mais alguma coisa? <laughs> o que mais nós poderemos colocar? Vamos fazer o jardim. Né? Que é a parte assim que eu tô um pouco com medo. Vamos ver o que tem de spray pra gente colocar. Vai dizer que não tem nada, né? Nem terra, gente. Nem terra tem. Poxa, mas terra não é amarela? Tem outras coisas dessa cor. Aí, ó. Fica amarelo, gente. Que saco. Eu vou colocar o spray de terra. Tá? Uma terrinha. Aí depois eu vou colocar um verde. Só pra fazer o degradê. Tá? Pra não ficar uma coisa muito. Aqui também, gente. Tem praia. Então é um container de praia. Daqui de Brindle também. Pronto, gente, deu muito certo não aqui. Né, mas eu vou colocando aqui algumas plantinhas também, amarelas, tá? Só pra gente ir terminando a casa. Não deu muito certo aqui o spray não, porque o espaço é muito pequeno também, né? Aí ficou meio sei lá. Pronto, gente. Uh! Falta a lixeira. A lixeira, gente, mesmo se não tiver amarelo, Aí, ah, não tem amar, ah, tem essa feiosa aqui, a amarela. Vou colocar ela escondida aqui atrás, gente, ó. Vai ficar escondida. Porque eu não vou. Não vou deixar ela na frente, não, gente. Só tem ela. Isso aqui também. Só tem ele, né? Só, gente. Só tem ele. Tem o de apartamento, mas não, não serve, né? Pronto, coloquei esse aqui. Vou colocar bem aqui. Tá. Fechou, gente. Uh, casinha amarela! Vamos fazer o tour? <laughs> Ai, gente, olhando assim, vocês vão querer baixar? Não sejam sinceros. Não, mas sério, eu acho, que, eu acho que tá legal, dá pra morar. Lógico que tem que trocar as cores, né? E tudo mais. Eu acho que o importante do desafio é a gente saber misturar as cores, mas aqui não deu certo. E outra coisa, ela não tá querendo descer, eu acho que é por causa disso aqui. Ó, só pegar e mudar de lugar. Senta, dona, senta, dona, senta. Não, não. Tá, deixa eu botar isso aqui mais pro canto. Que tem um no canto. Aí eu pego e coloco o outro no outro canto. Pronto. Vamos lá. Vamos subir as escadas. Deixa eu colocar aqui logo a câmera em primeira pessoa. Aí vamos ver aqui no cantinho. Olha só Vamos ver logo aqui no cantinho da piscina, ó. Ah, até que não é tão feio, não, esse negócio que eu coloquei na beirada. Aí, ó, espreguiçadeira e tudo mais. Vocês viram a árvore, ó, coloquei uma árvore também com folhagem amarelada. Vamos subir aqui, né, lá dentro a gente tá um pouco apertado, então se eu tiver que parar aqui várias vezes para ajeitar, vai ser normal, tá? Porque tá bem pequeno aqui o espaço. Pronto, aqui dá pra sentar ó, tranquilamente para comer o que é feito aqui na churrasqueira. E aqui também, ó, vou testar lá o que dá pra sentar. Dá. Ai, ah, gente, mesa de centro é bem de boa com sofá, tá? Aí, ó, deu pra sentar e dá para curtir um pouco aqui do sol. Ixi, imagina um sol bem forte com amarelo. Massa, viu? Bem legal. Pronto, vamos entrar. Tcharana, uá! Vamos acender a lareira? Será que dá? Dá sim, daqui pro final do, do, do tour tem um incêndio, tá? Por causa aí do, do, do tapete que tá bem pertinho. Pronto, ó, lareira acesa. Pra deixar o ambiente ainda mais amarelado. E aqui nós temos a sala de jantar. A mesa de jantar, no caso. Aí. E aqui a cozinha. Tá. Vamos vir mais pra cá. Gente, eu sempre tenho medo, assim, de ter esquecido alguma coisa da cozinha. Mas tá tudo: ó. fogão, forno, pia. Tá geladeira, uma cafeteira e acabou. Aqui eu não vou colocar o negocinho porque não tem nada amarelo para colocar ali embaixo, né? Então já vão ficar sem. Vamos fazer o seguinte acordo. Eu acho que da última vez eu fiz isso, né? Se faltar alguma coisa, por exemplo, vaso sanitário, né? Eu coloco branco. Tá bom? Só pra. Nos outros desafios, porque esse aqui teve tudo, graças a Deus. Aí lá vem um comitê. Lá vem falar da minha casa amarela. Eu dou na cara de tudinho. Venha falar da minha casa amarela, venha. Tá, gente, vamos subir. Vamos vir aqui pro, pro corredor. Ai, gente, estou vai ser bem rapidinho, né? Lá está o cara, ó, que veio falar da minha casa. E vamos entrar no banheiro logo. Vamos. Isso. Aí, Ai, gente, ó. Banheirito para os teres. Vamos sair logo também. a estamos aqui, né? Só para não precisar dar a volta... Ai, gente. Estão vendo? Os vizinhos estão me vendo aqui. Mas estão vendo que eu tô ocupado? Tô com a minha câmera fazendo o tour. Tão vendo eu ocupado e vem pra cá? Deixa eu expulsar eles. Vão embora agora! Vão embora! Pedir autógrafo. Estrela ascensão. A estrela aqui é a Cláudia. Saem daqui imediatamente. Eu vim pra cá, pra esse lado aqui da cama. Ora, mais. Vou jogar ovo daqui de cima. Pronto, gente. Aqui é o quartinho, tá? Ó, aqui essa parede ficou sem nada. Tô vendo agora que eu meio que esqueci dela, mas não tem mais nada pra colocar, né? Olha lá, ó, tá só esperando, só parado lá esperando. Ai que saco, ó, o computadorzinho. Dá pra vir pra esse canto aqui? Não dá, é, eu imaginei, né, gente, porque tá aqui no último, no último cantinho, ó. Ah, eu vou lá, gente, vou lá falar com esse povo. Ai, que saco, só pra pegar a comida que eu tô com fome. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse, tá? Nossa, eu amei fazer esse, esse desafio de novo. Sério mesmo, ainda mais que vi uma cor diferente, né? Eu espero que vocês tenham gostado, de verdade. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, comenta aí mais coisas, tá? E se vocês gostarem da próxima vez, eu rodo a roleta de novo. E é isso. Tchau! <laughs> Ai, ela não também a mesma hora que eu. Ai, dando tchau pra vocês, né? E é isso.